E agora vamos ao encontro da jornalista Fátima Antunes, que já se encontra na Baía das Gatas, que regressa 2 anos depois devido à pandemia da Covid-19, mas que promete voltar com tudo. Fátima, muito boa noite. Fátima, contar-nos agora como é que está o ambiente aí na Baía. Felice Carvalho, eu não pude ouvir a tua pergunta, mas acredito que tem que ver com o ambiente que se vive aqui na Baía das Gatas. Deixo-me então dizer-te que ainda se nota muita pouca movimentação, muita gente, pelo menos aqui em frente ao palco, mas vou pedir ao meu operador de câmara, o Carlos Monteiro, que nos mostre então um panorama daquilo que se vive quando falta precisamente 10 minutos para o início do festival, que estava previsto. Alguma pessoa sim a movimentar-se, mas das barracas. Com certeza ficam à espera que o festival então se inicie para então virem aqui para junto do palco. De resto, também estava programado para ter alguém da organização para uma pequena conversa, mas infelizmente não foi possível. Deixo-me então, também não sei estão a ouvir, se dá para ouvir, mas ainda se faz o check sound dos artistas que vão abrir o festival, o que se adivinha que vai haver um certo atraso e o festival não vai iniciar às 21 horas, como estava previsto. Deixe-me então dizer de quem são os artistas que vão atuar nesse primeiro dia. A abrir uma voz aqui de São Vicente, de Chicago, depois Aline Frederico, Carmen de Silva, Cremilda Medina, depois Toibindo Jorge Souza e Lionel Almeida, Josinha, Cover Show, Soraya Ramos e os Wet Bad Gang. Fecham então em grande a primeira edição deste festival, a primeira edição, aliás, a 38ª edição deste primeiro dia do Festival da Baía das Gatas. Esta edição, que como já tivemos a oportunidade de dizer, marca a retoma do Festival da Baía aqui para o palco. Agora é contigo. Boa noite. Muito boa noite, Fátima, e muito obrigada por mostrar-nos este ambiente ainda frio, mas que de certeza vai se aquecendo ao longo da noite.